Olá, gente, esse som chegou aqui pra mim, esse som da Sony, da linha Genese, tá desmontado aqui, aberto, chegou aqui no domingo de manhã, tá com a saída queimada, ó, a saída de queimada, tem uma poeirinha aqui, uma teia de aranha, ó. Faz muito tempo que isso aqui foi aberto, com certeza. O transformador é pequeno. Vou fazer um projeto aí de um pouco mais de 100 watts, 150 watts. Eles não vão usar aqui a caixa original, mas uma outra caixa lá. Eles vão trocar a caixa dele. Vão usar uma outra caixa, parece que é da Sony também. Tá com a saída STK aqui queimada. Eu vou colocar um amplificador nele. Eu vou estar gravando aqui para vocês essa primeira parte, onde eu vou estar desmontando. Desmontar ali, tem parafuso ali, vou soltar. Ele recebe o AC transformador, com certeza chaveado por esse relé. Tem um relé aqui que chaveia. Ainda não olhei muito bem com o circuito dele, não entendi, mas manda o AC por esse cabo. É feito DC para o transformador, ou para a saída STK, para o amplificador. Temos aqui lugar para duas caixas. Vou fazer o seguinte: vou isolar essa saída aqui, ó. Vou colocar as duas caixas que eles vão usar lá, é 4 ohm. Vou fazer um amplificador 8 ohm e botar em paralelo. Vou pegar a alimentação desses capacitores aqui para alimentar o amplificador. Vou ver quantos volts é feito aqui. Vou remover a STK. Se ele entrar em proteção, eu vou procurar onde desativa a proteção dele, tá? Olha aqui, galera, o que tinha de parafuso. Eu soltei essa placa, que ela era ali embaixo, ó, no fundo. Aí eu vou remover a solda desse STK usando sugador de solda. Se vocês tiverem um ferro muito bom, vocês conseguem tirar isso aqui com ferro. Mas eu não gosto de fazer isso porque acaba rompendo trilha, ou usar o sugador mesmo. Aí depois que eu tirar aqui, eu vou medir quantos volts está dando ali naquele capacitor. Deixa eu ler aqui. Oh, rapaz. Tá aqui. Tem uma inscrição aqui na placa, ó. Vai ajudar bastante essas inscrições aqui na placa, ó. Vamos seguir isso aqui, ó. Isso aqui vai me ajudar a entender. Gente, eu tirei o STK, ó. Posicionei a placa no lugar, né? A placa posicionada, né? E não ficou em modo de proteção, não. Então tá fácil aqui. Basta eu colocar o amplificador e colocar os transistores ali no lugar do STK, parafusar. Se não tiver buraco, eu faço aí com a furadeira. Coloco os transistores e venho aqui, vendo a nomenclatura, eu vou mostrar para vocês, né? Eu vou ligar o amplificador aqui, vou colocar o Bluetooth também nesse som, vou mostrar o passo a passo. Essa é a primeira parte. Hoje é domingo, deixa eu ver aqui, sei lá que dia, hoje já é 19, creio. E amanhã, segunda-feira, eu vou comprar os componentes, começar a montar a placa e mostrar para vocês, tá bom?